Pois bem, aqui está o arco, o riser feito aqui, com o dragão, sua cabeça, seu pescoço com as escamas, suas pernas, sua asa com seus braços, aqui atrás ainda dá para ver a continuação, que teoricamente vai pro rabo, da mesma forma que aqui na frente. Temos o braço também simbolizando aqui o chifre. Então, esse é o novo riser que eu vou estar utilizando.